dia, minha gente. Está tudo bom com vocês? Cá connosco em casa, estamos todos bem, graças a Deus. Hoje é quinta-feira e hoje vamos dar o início à armadura do Espírito Santo. A Isa já está ali a preparar qualquer coisa. A pessoa vai chegar assim de meia para a noite. Cada só pode vir de meia para a noite, né? Para começar já a começar a enfeitar, né? Começar a preparar as coisas para pôr nos seus lugares, assim para o altar do Espírito Santo. Vamos agora tomar aqui um cafezinho. Aqui a nossa saúde, a saúde de todos. Então está frio outra vez. E diz que vai para o inverno. Já teve a chover. Mas não foi muito, foi só um bocadinho, mas já parei. Agora está bom. A primavera é assim, a gente sabe que a primavera nunca vem aquele calor, como o verão, faz um dia bom, outro bem. Pronto. E este fim de semana acho que vamos ter bastante chuva. De menos o que eu já vi aqui na internet, acho que vamos ter coisinha a muitos. Ah, o cafezinho já se fez. E agora vocês que fiquem a aguardar, que vai aparecer várias coisas ao longo do dia, né? Vai aparecer o antes, vai aparecer o depois, vai aparecendo assim passo a passo o que a gente vai fazendo, vai-se mostrando. E depois no final também vai-se mostrar tudo, do princípio até o fim. E depois, o Espírito Santo já está domingo aqui em casa. Vamos ter a nossa porta sempre à disposição para quem quiser vir ver o Espírito Santo. Não é só no domingo nem na quinta-feira. Sentem-se à vontade que a porta está sempre aberta. Ok? Então, minha gente, estou aqui fora, estou à espera da pessoa que vai montar o Espírito Santo. Mas assim o tempo fica melhorzinho, está fresquinho, mas fica melhorzinho, não chove, já está tudo seco. É só aquele bocadinho de água agora, mas o tempo está bom agora. Não se quer que chova mais, também para isso, quando algumas coisas. E tudo é preciso, água, sol, ok. Vim só aqui fora a esperar por ela. Eu vou ficar aqui um pouco à espera dela até a pessoa chegar. Fiquem por aí. Meus amigos e minhas amigas, estamos começando primeiro aqui no teto. Não é eu que não tenho começado, que não sei fazer isso. É aqui a senhora que está alemando o Espírito Santo. É a minha irmã veio de fora e ela está aqui a alemar o Espírito Santo. Esta senhora que está aqui é que é a minha irmã mais velha, deixam de todos. Aqui está a Rita. Ali está a minha sobrinha. Aqui está a Alicia. Alicia, diz que é Deus. Pronto, o chão não está ainda. Só estamos preparando aqui o teto. Que a minha irmã veio de fora. E ela agora que está começando. Fazer aqui primeiro pelo teto. Primeiro se começa de cima. Ou depois não me. Não põe os pés em cima daquilo que está feito em baixo, né? Oh. Ela está fazendo aqui isso tudo em capelote. Imitação às nuvens, né? Que as nuvens quando têm capeladas. Ou então o mar. Tanto faz, porque a gente sabe que o mar não é dessa cor. O mar transmite cor cinzenta, cor azul, escuro-se, cor azul clara. Tudo depende. Mas isso tudo é tipo a forrar. Isso daqui da porta para trás é tudo para forrar.
Não valeu a pena ver pintar a parede, foi só limpinha, assim com lixívio e de perdido. A parede vai ser forrada, tudo, vamos dizer, da mesma cor, e vai ter os pormenores aqui, nesses arrematos, isso não vai aparecer nada disso. Isso vai levar aqui uns arrematos. Só depois, o passo a passo, vocês vão vendo como é que vai ficando aqui o nosso Espírito Santo. Não, o nosso Espírito Santo ali não está aqui. Mas ele está aqui, vamos sentar aqui, ele está aqui dentro. Assim, o lugar onde ele vai ficar. Isto é o teto. Agora, depois vamos aperfeiçoar aqui a parte de baixo. Isso só lá para amanhã. Porque agora que No sábado comecei. já fica tudo pronto. Sábado fica pronto, já com flores e tudo. E vamos andando aqui o passo a passo. E depois de ter as flores, a coroa, já no domingo, o cetro, a bandeira. Aí a gente filma tudo. Mas no sábado, se quiseres filmar tudo, já fica tudo pronto. Sim, no É isso, sábado ou vais ter que buscar a coroa? deve dar uma passagem aqui. A gente está aqui filmando aqui, já que a gente começou, de princípio, vá até o fim. Exato. Pronto, até ao fim da semana que vem, até ao dia de São Cristo, vamos sempre falar aqui do Espírito Santo. E depois, quando for a festa de São Cristo, vamos falar na festa de São Cristo e vamos filmar o São Cristo Uma também. semana de festa. É uma semana, pronto. A gente já está em festa, mesmo se tu o Espírito Santo aqui. A gente já estamos aqui em casa, que a gente está ali bandeiras e almofadinhas e tudo. Mas pronto, falta ainda a bandeira original, que é a grande, a crua, né? O principal, O que é dois. principal, que é É dois. Deus, né? Pronto, vocês vão ficando por aí. Eu hoje não sei se vai filmar mais alguma coisa, mas pronto. À medida que a Claro, gente for à andando. maneira que a minha irmã vai aqui, amanhã disse mais a Rita, vamos filmando o passo a passo, depois, aos poucos, vá-se mostrando como é que está ficando aqui o altar do Divino Espírito Santo. Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Agora já vai avançando. A minha irmã teve um atraso do avião, que o avião era para chegar uma hora, chegou quase 2 horas depois. Teve uns problemas, pronto, ainda vão entrar em pormenores desses, porque não é coisas que cabe de mim assim. Vamos tomar aqui um cafezinho, aí já ia beber, mas pronto, era pedir a beber, que isso é para beber na mesma. E os meus enganamentos. 7 e 100. Então, vocês já viram aí o teto que me está ficando. Está só no princípio. Pronto. Estamos ainda mais 2 dias pela frente. E até domingo também, se não for possível, acabar tudo no sábado, mesmo com o serão. No domingo, da parte da manhãzinha, levanta-se um pouco mais cedo. E vamos dar ali mais uma reunião de hoje. Se ficar alguma coisa por fazer, nós estamos aqui para acabar o resto. Ou seja, venham ficando por aí sempre, que vai aparecer muitas coisinhas bonitas. Vai aparecer muitas coisas bonitas. E quem vier cá pessoalmente vai gostar. Sabe que pessoalmente é É uma coisa, outra um vídeo é coisa. uma coisa e pessoalmente é outra. A gente quer agradecer também a um casal que veio cá, dirigir-se à loja da Ana. E a gente quer agradecer, muito obrigada. Ok? Quem vier cá, não esteja receio. Dirige-se aqui à nossa porta. Se quiser conhecer a gente, não é? E depois aproveita e vê o Espírito Santo, como a gente já vem dito a dizer nesses dias todos. Mas não custa nada, não é? Dizer sempre, várias vezes, vá que alguém caia aqui no vídeo, não é? Porque não é, pode haver pessoa que escreve no YouTube uma coisa, aparece Sim, mas a gente nunca o sabe, vídeo né? do José e não sabe o que é que a gente está a falar. E assim, a gente diz todos os dias. Que vamos ter uma domenga, não é? Quinta domenga, muito desejada. Já há 2 anos que a gente está sempre inquietos que o vírus ficasse um pouco mais leve para, não é, já autorizarem fazerem as domingas. E cá estamos nós, sabem? Naquela altura, há 2 anos atrás, eu e a Ana Rita, a gente tinha pegado num papel.
e tínhamos escrito umas coisas que eu gostaria de fazer. Mas depois, quando entrei a pandemia, eu fiquei assim aos conselhos. Eu disse: ah, isto para tudo, não há remédios, não há festas. Eu não sei se devia colocar este papel para o lixo. Mas o meu coração dizia assim: não coloques. E eu fui guardando este papel. Passei por várias caixas, por vários sítios, mas o papel ficou sempre ali. Depois, quando este ano, depois, não é, era a altura dos remédios, os remédios voltaram a não sair, e eu até tinha dito ao José: a gente não sabe se vai haver Espírito Santo ou não. Depois surgiu a notícia que os Espíritos Santos iam abrir. E eu lembrei-me do papel, porque naquela altura que eu escrevi mais a Rita, a gente disseram que ia fazer tipo assim, como a gente vai fazer agora. Algumas coisas para dar para as pessoas que viessem cá. Mas o papel nunca cheguei para o lixo, porque já sabia que realmente o que eu tinha pensado Papel ainda ia-se está aí. concretizar, Quem vi lua, sabem? não sei qual foi o dia que ele Por vi. isso as coisas não acontecem Ele por está aí há acaso, 10 anos. não é? E assim estamos a fazer o que eu tinha dito naquela altura, porque é uma felicidade enorme. Eu adoro o Espírito Santo, adoro mesmo. É uma coisa que, quando eu vejo assim a crua e aquilo entrar pela porta dentro, é uma luz, não há explicação. É uma coisa que mexe com o pensamento, com a emoção, com tudo, sabe? Apesar de não ter sido criada como o José foi, com muitas cantorias, com muitas coisas. Com muitas coisas, mas gosto muito do Espírito Santo, sabem? Claro, o José não é tanta história, o Pronto, Espírito Santo que eu não tive. ser mais velho, um bocado, com a Isa, tenho 6 anos a mais que ela. Não, mas é a localidade, É, a não é a tua localidade, não, a rua, era minha mais. localidade era um sítio assim muito É, festejado pelo Espírito Santo. exatamente. Nós bailávamos, nós cantávamos, nós rezávamos, brincava-se à fava, brincava-se ao É. chinelo. Brincava ali A naquele tempo, garrafa, a não era? garrafa, naquele tempo havia O muitas coisas, o anel. anel, havia muitas coisas que não há agora. Agora não se vê ninguém. Não, mas é naquela altura, não é? Porque sou és mais velho do que é 6 anos. 6 anos. Aqui para cima de onde eu Não se morava, fazia não se isso. fazia essa. Não, eles não Havia aos tinham essa domingos, tradição. havia aos domingos, É, havia mas não sempre faziam o Espírito nada. Santo, sempre. É. Mas não faziam como a minha rua faz. Não, não, Mais não. entre as ruas lá das capelas, mais para lá, fazem o Maranhão também, grande rua, não é freguesia, que a freguesia é mesmo as capelas, não é? Mas grande rua de cantar e bailar e divertir o Espírito Santo. As capelas abandonam-se a todos, Eu só vim a conhecer todas. isso quando eu vim de Canadá. É que eu vim a conhecer depois o José e até a minha mãe foi permessa, não é? Minha mãe estava doente naquela altura. Eu tive que vir para trás e então a minha mãe tinha permitido que se realmente eu viesse, que me levava ao Espírito Santo. E aí foi, daí Na altura que eu surgiu. comecei a conhecer-se. Que minha mãe levou-me através de uma vizinha, que era aqui a nossa vizinha, que já não se encontra entre nós, que não se encontra cá. Já parti para Jesus. E então, derivada dela, ela também já conhecia o José e a mãe do Ela José. morava, lembra-me muito E bem na rua onde exatamente. minha mãe morava. E criei-me ali com ela. Morava mais abaixo da Jantão de Quadém. E lembro-me dela vir para cima. Morar aqui para cima, de fronte aqui da gente. Já está aqui já há 40 e tal anos. Morando Ah, aqui. Pronto. Estão filhos lá em baixo, eu lá em baixo. Pronto, os filhos estão para é. onde vocês têm. Eu não tenho que dar explicações de onde é que os filhos têm, para onde não têm. Pronto. Não tem a ver para aqui de fronte da gente. 40 e tal anos já que está aqui. A Isa já, pronto. Tinhas nascido já quando eu queria vir Não conhecer. me lembro. Eu já me Tinhas lembro, de ver. já quando eu me lembro assim de ser gente, já a Sra. Lourdes, não é o nome dela, já morava aqui, a nossa vizinha. Minha mãe é que se Sim, lembra dela vir. da ponte já eras viva, só que eras bebê, não te lembras? Talvez, É. talvez. É, da ponte, não tenho 50 anos, não, porque lembro-me de muitos bandeiros lá embaixo. Mas pronto.
Mas foi derivada disso, a minha mãe disse, e então levei-me lá, daí via os bailes, para mim, eu não sabia aquilo que era, comecei a ver as pessoas, viravam do lado, metia-se no beito, assim, dum-dum, o Jet cá, cantava. Quando foi o primeiro dia, eu vi aquilo tudo, para mim foi muito confuso, gostei muito, mas foi muito confuso, porque não estava habituada. Porque não está acostumado, eu sei. Não estava habituada, a mim não me dizia nada. E a primeira era ver o quarto do Espírito Santo e depois ficava ali, minha mãe ficava ali um bocadinho, não é? Porque meus irmãos tinham carro, a gente ia e depois vinham para cima. Acho que foi a cabo de 2 ou 3 vezes é que realmente eu dei de caras com o Sr. José. Mas Bom, pronto, é isso aí. são coisas da vida, isso é essa. E muitos aí que estavam a se encontrar naquele tempo, muitos foram assim, foi numa brincadeira assim através da festa do Espírito Santo, a brincar o anel, a brincar o chinelo, a brincar de outra maneira, é que se foram conhecendo também, e isso é tudo assim. Agora que já não se vê isso, agora basta mandar uma mensagem qualquer pelo telemóvel, já são lembrados, já são feitos. Mas não fugindo ao assunto, não fugindo ao assunto, o que é que nós esperamos fazer? Primeira coisa, esperamos que não haja chuva, Ah, sim, não quero esperamos chuva. que São Pedro controle para cima as nuvens para não nos trazer a chuva, Não é as nuvens, é as torneiras. apesar de dar a previsão de ser assim um pouco chuvoso, mas o Espírito Santo pode tudo, não é? Mas acho que é só até terça-feira. E então vamos estar assim firmes e fortes, com vontade. A partir de domingo, como eu já disse, vamos ter aí uma música ambiental mais para a noite e quem quiser sinta-se convidado. Quem vier, be vai beber, vai comer. Não é só no dia 19. Somos humildes, oferecemos aquilo que temos, mas pronto, as pessoas humildes também. Não é, sabe fazer o seu lugar. Não é só quem tem muita coisa que sabe fazer. Enfim, quem tiver transporte, que venha. Não é preciso estar a convidar pelo Messenger, não é preciso estar a convidar Se pessoa virem por o vídeo, estão pessoa. vendo que a gente está Quem vir o convidado, né? vídeo, que é daqui, cheguem-se à porta, olha, se vê os nossos vídeos. Se já é uma seguidora ou seguidor, depois diga. Se fê, olha, fulana vai fazer, quer dizer, mas é. Convidem aí quem quiser e venham. O quarto do Espírito Santo será aberto para quem quiser vir vê-lo. Tá bom? Pronto. Minhas amigas, da minha parte, uma boa quinta-feira para todos. Quem quiser, vai ao meu vídeo que. Receitas fáceis da Isa Soriana, lá eu fiz um almoço, tá bom? E então é só pesquisar quem quiser no YouTube e sinta-se à vontade. Pronto. Da minha parte, muito obrigado a todos. Quero agradecer àquele casal que foram lá ao Anapala. Da nossa parte, o nosso muito obrigado a esse casal que passou para ser lá. Através do Anapala, nós podemos chegar lá. E como o Anapala também chega a muitos sítios, através de nós. É assim, da nossa parte, o nosso muito obrigado. Pronto. Tenham todos um resto de uma ótima quinta-feira. Uma boa tarde. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser. Amanhã.